Mais cedo em Brasília, o presidente Jair Bolsonaro disse a apoiadores que, caso o Brasil não tenha voto impresso, corre o risco de não ter eleições no ano que vem. Em resposta à declaração, o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Luiz Roberto Barroso, divulgou uma nota afirmando que qualquer atuação para impedir as eleições viola princípios constitucionais e configura crime de responsabilidade. Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, também comentou o assunto, disse que qualquer especulação em relação a algum retrocesso à democracia, como a frustração das eleições, é algo que o Congresso Nacional não concorda e repudia.